Diga teu irmão, andando com Deus. Diga alguém, andando com Deus. Diga walking with God. Walking with God. Andando com Deus. Kufamba nishkwimu. Aleluia. Incumbe-se-me pelo Espírito Santo nestes poucos minutos falar com os irmãos sobre como andar com Deus. É muito importante. Como é que nós podemos andar com Deus? Será que é possível andar com Deus? Será que um homem, uma mulher, pode andar com Deus? E se é possível andar com Deus, como? Como é que podemos andar com Ele? Agora, compreendendo a grandeza de Deus, que Ele é um Deus santo, é um Deus muito poderoso, aquele que criou o céu e a terra e o mar e tudo quanto neles há. Esse grande e poderoso Deus, aquele que dá vida à humanidade toda, será que é possível nós andarmos com Ele aqui na terra, andarmos com Deus? E se nós podemos andar com Deus, qual é a vantagem de andar com Ele? O que muda em nós andando com Ele? Estava a meditar nessa mensagem hoje de manhã. Deu-me vontade de explodir, saltar, como se estivesse a voar. Só de saber que é possível andar com Deus. E eu venho andando com Ele já há muitos anos. Eu ando com Ele. Dia e noite, eu ando com Ele. E nesta caminhada com Deus, tenho aprendido muita coisa. E quero falar com os irmãos algumas coisas sobre como andar com Deus. Aleluia. Agora, entendo que cada mensagem que nós damos não é necessariamente final, porque podemos trazer mais desenvolvimento no mesmo tema, mas este aqui é muito importante nós percebermos. Mais uma vez, diga alguém, como andar com Deus? Como andar com Deus? Andando com Deus. Está a ver? Eu nem entrei na mensagem ainda, mas só de você pensar que você pode andar com Deus, já é uma bênção. Deus é maior do que os feiticeiros, Ele é maior do que os curandeiros, Ele é maior do que os demônios, Ele é maior do que todos os diabos juntos. E você pode andar com Ele. Sim, você pode andar com Deus todos os dias. Toda a sua vida pode andar com Ele. E vamos descobrir hoje como andar com Ele. E depois de descobrirmos pela palavra como andar com Ele, o que deve acontecer depois, ao fim dessa mensagem, é nós começarmos a partir de hoje e de agora a andarmos com Ele. Agora, já imaginou se houvesse um gigante muito comprido e forte, capaz de bater em todo o mundo e vencer todos, e ele tivesse uma composição química e uma fisionomia antibalística, ou seja, você não pode matá-lo com uma bala. Ele não morre. Ele bate em todos, vence todos. E você tivesse uma oportunidade de ser amigo dele e andar com ele todos os dias. Você é aqui baixinho e ele é alto. Você andando com ele. Para sítios muito perigosos, onde você sabe que lá se morre, mas você anda com ele. E quando você está com ele, você não pode morrer. Você anda com ele. E imagina você a dormir de noite e ele está aí perto da sua casa,
parar no seu quintal assim e você dormir, teria medo andando com Deus. Oh, glory. Ai. Lê graça com o irmão de Lia Basca Hadelia. A palavra de Deus é fiel, é real. Podemos confiar nela. É o que eu disse em outras línguas. Aleluia. Glória a Deus. Vamos rapidamente comigo para o livro de Salmos. Oh, glória a Deus. Aleluia. Oh, alguém ama a palavra de Deus? Eu não sei o que a palavra de Deus faz no meu coração. Não sei se faz o mesmo no seu coração, não sei. Mas eu fico, oh, glória. Aleluia. Aleluia. Salmos 48. Salmos 48. Versículo 14. Salmos 48, versículo 14. Psalm 48, verse 14. Salmos 48, verso 14. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. A palavra de Deus pode mudar a tua vida. Sabia disso? É. Ela pode mudar a sua vida. A forma de pensar, de viver, de agir, de ser, de estar. Ela pode mudar o seu coração e mudar a sua vida por completo. Mas quando você faz o que ela diz, aleluia. Já encontraram? Vamos ler juntos. Versículo 14. 1, 2, 3. Ou leiam para mim. Está vendo aqui? Porque este Deus, agora, a razão porque ele usou o artigo este Deus, alguns chamam pronome, a razão porque ele usou a expressão este é que existem muitos deuses na terra, existem muitos. Agora, na Bíblia, quando você estuda a Bíblia, onde você encontra Deus, referindo-se ao Deus a quem servimos, o Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, vem com D maiúsculo, porque refere-se ao Deus Criador do céu e da terra, refere-se ao Pai do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Agora, quando você vê Deus com D minúsculo, refere-se aos deuses dos homens, deuses fracos que não falam, que não agem. Aleluia. Então, o Deus a quem nós servimos é Deus com D maiúsculo. Aleluia. Aqui diz, porque este Deus, não outros deuses, porque este em particular, este que criou o céu e a terra, este que criou o mar, tudo quanto neles há, este que dá vida aos homens para respirarem, este Pai, Jesus Cristo nosso Senhor, este Deus, Criador do Universo, este Deus, o Deus de Israel, o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, é este Deus a quem nós servimos, a quem nós adoramos, é este o Deus com quem nós andamos. Aleluia. Este, porque este Deus é o nosso Deus. Aia. Porque este Deus é o nosso Deus. Está vendo aqui? Porque este Deus é o nosso. Because for this God is our God. Você imaginou? Porque este Deus é o nosso Deus. Este Deus que criou o céu e a terra. Porque o irmão tem que pegar isso. Tem que entrar no seu coração até perceber isto. Que aquele que criou o céu e a terra é o seu Deus. Aquele é o meu Deus. Porque há pessoas com muitos deuses.
Os nossos antepassados tinham deuses de árvores, deuses de água, deuses de estátua. E no mundo inteiro há deuses. Em cada país há pessoas que têm deuses deles que fabricam, que criam. Agora, aqui está-se a falar de um Deus vivo. Porque este Deus é o nosso Deus. É o nosso Deus. É o meu Deus. Meu Deus. Oh, glória. Porque este Deus é o nosso Deus. Para sempre. É o nosso Deus para sempre. Não haverá tempo que não será meu Deus. Nunca terei outros deuses fora do Senhor. Nunca me dobrarei perante um outro Deus. Nunca dobrarei os meus joelhos para adorar outro Deus. Os meus lábios nunca vão confessar o Senhorio de um outro Deus. Eu nunca adorarei, nunca servirei a um outro Deus fora do Senhor. Porque este Deus é o meu Deus para sempre. Para sempre. Isto é diferente de quem vem à igreja, ora um dia, uma semana, um mês, depois volta, oh, Deus não existe, ah, isso aqui não é real, porque Deus demorou a me responder aquilo que eu pedi. Não. Este Deus é o meu Deus. E será o meu Deus para sempre. Meu Deus para sempre. Oh, eu tenho um Deus. E é para sempre. Oh, este Deus é o meu Deus para sempre. Para sempre. Você imaginou? Para sempre. Agora, isso implica uma coisa. Implica que eu sou filho de Deus para sempre também. Se Ele é meu Deus, eu sou seu filho para sempre. Venha o que vier, eu sou filho de Deus para sempre. Ele é minha defesa, Ele é minha proteção para sempre. Ele é o meu escudo de proteção, não de vez em quando, mas para sempre. Quando os ataques, as setas vierem do norte, do sul, este ou oeste, Ele será a minha defesa e a minha proteção para sempre. Quando os inimigos estiverem contra mim, Davi disse, quando investiram contra mim para comer as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Por que os inimigos de Davi caíram e tropeçaram? Simples. Porque Davi tinha Deus. Há muitas vezes em que o diabo vem e ataca, porque muitos não têm Deus. O Deus deles está na igreja, terminou o culto, abandonaram o Deus. Agora não. Este Deus é o meu Deus para sempre. E eu sou o seu filho para sempre. Significa, Ele é a minha defesa, Ele é a minha proteção, Ele é a minha salvação, Ele é a minha ajuda, não de vez em quando, para sempre. Todos os dias, Ele é quem me cura, é quem me protege, é quem me guarda, é quem me abençoa para sempre. Significa este relacionamento que temos com Ele. Não é um relacionamento a curto prazo. É um relacionamento não a longo prazo. É um relacionamento eterno com Deus. Porque Ele é o meu Deus para sempre. Aleluia. Já imaginou para sempre? Quando diz para sempre. Forever. Ele é com Ele. Oh. Não, eu posso estar a dormir. Não importa em que país estou, em que bairro estou, todo o mal contra mim planeado, tenho uma defesa eterna, um escudo que não acaba, uma proteção permanente, que é Deus. É tempo de nós voltarmos a esse Deus hoje. É tempo de servirmos ao Deus vivo. Aleluia. Agora, amados, percebam uma coisa. A expressão Deus, o termo Deus é um termo muito grande. Aleluia. É um termo muito grande. Quando você diz Deus, é um termo muito amplo. E pode denotar, ou seja, pode conotar diversas interpretações. Quando você diz Deus, o que é Deus para esta irmã pode não ser para esta irmã. O que significa Deus para esta irmã, pode não ser para este irmão e este irmão. Houve um tempo que as pessoas formavam seus deuses
É por isso que alguns de vocês nasceram em famílias que tinham estátua. E papá ou mamãe disse que aquele é o nosso Deus. Ele quer farinha. É por isso que hoje em dia você encontra pessoas, por exemplo, que quando dormem de noite, levam farinha e põem debaixo da almofada ou debaixo da cama para dar aos deuses antepassados. Tingulubitezo, disse dizer nossos porcos. Chamar pessoas que morreram, chamar seus avós de porcos, nossos porcos. Tingulubitezo. Se vovô voltasse a viver, ele dava chapada, sabia? Já imaginou? O seu avô morreu e agora já tingulubitava cancutana. São porcos já. São deuses. Então o termo Deus é amplo. Se alguém diz a você, Deus te abençoa, Deus o abençoa, aqui tem que perguntar qual é esse Deus que estamos a invocar. E o verdadeiro Deus deverá ser um Deus. Por exemplo, existe na Terra muitas religiões. Muitas religiões. Cada religião apregoa, eles levam as pessoas para Deus. Estão a perceber aqui? Existem muitas religiões e cada uma delas apregoa que leva pessoas para Deus. Se sair daqui hoje de ouvir, há muitas religiões no mundo. Religiões são formas criadas pelo homem para buscar Deus. Agora, visto que o termo Deus é muito amplo, não podemos nos limitar apenas a ouvir a mera palavra Deus. Temos que nos questionar. Se nós vamos à igreja, se nós oramos, adoramos, afinal, qual é esse Deus? Ou seja, quem é esse Deus? Quem é esse a quem nós oramos, adoramos? E a resposta verdadeira será o Deus de Abraão. Está a ver? Deus teve que se identificar. Quando veio a Moisés, disse, o Deus dos teus pais, o Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Por quê? Porque havia muitos deuses. Ele teve que se distinguir deles. Que eu sou o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Agora chamamos a ele, quem é esse Deus? O Pai do nosso Senhor Salvador, Jesus Cristo. Esse é o único Deus. O Pai de Jesus Cristo, nosso Senhor, é o único Deus. Aleluia. Agora, Deus, ele teve que provar para a humanidade. Porque qualquer Deus que seja Deus, ele tem que provar que ele é Deus. Não devemos ser nós atribuirmos a ele a grandeza que ele supostamente tem, se ele não demonstra para nós como humanos que ele é grande. Não devemos ser nós atribuirmos a ele uma superioridade, uma grandeza, sem ele provar para a humanidade quem ele é. O Deus a quem nós adoramos, ele teve que provar a si mesmo que ele é Deus. E segundo, ele teve que provar para a humanidade quem é o intermediário. Quem é o caminho que pode levar a humanidade para ele? Como é que ele fez isso? Todos os que vieram em nome de Deus, os grandes líderes religiosos de várias religiões do mundo, eles morreram, a maior parte deles. Morreram. A religião permaneceu. Morreram. E nenhum deles, mas nenhum deles ressuscitou dos mortos. Nós não lemos que Buda, por exemplo, está vivo. Não lemos, por exemplo, que Muhammad, salalau, salau, está vivo. Eles morreram e foram enterrados. E até hoje, os seus ossos estão apodrecidos lá. Nenhum deles já saiu. Ninguém já viu Muhammad na rua dizer, eu restei. Ninguém viu, não há relatório. O registro de que Buda, ou Siddhartha Gautama, como se chama o nome dele, vulgo Buda, está vivo. Agora, Jesus Cristo foi diferente. Jesus disse antes de morrer que ele morreria. Ele disse, o filho do homem será entregue nas mãos dos pecadores, será crucificado e morto, mas ao terceiro dia restará. Ele morreu sabendo que ia morrer. E Jesus Cristo foi morto, crucificado na cruz pelos soldados romanos, entregue pelos judeus. Os estudiosos da lei, sacerdotes, etc., príncipes sacerdotes. E o que aconteceu depois? É que passados 3 dias, Jesus Cristo ressuscitou dos mortos. E apareceu aos discípulos durante 40 dias. E depois ele ascendeu aos céus, não desapareceu, ele subiu aos céus, ele já vê ele a subir, ele ascendeu, eles viam ele. Eles viam ele ascendendo para o céu. Viam-no a subir, até uma nuvem cobri-lo e desaparecer, e não ser mais visto.
E os anjos disseram: aquele Jesus que vocês viram a subir, ele voltará do mesmo jeito que desceu. Então, Deus provou, por meio da ressurreição de Jesus Cristo, Deus provou, ao ressuscitar a Cristo, que Jesus Cristo é a única ponte que leva os homens para Ele, e que Ele é o único Deus vivo capaz de ressuscitar os mortos. Então, Ele se provou a si mesmo para nós. Agora podemos confiar nele, podemos depender dele, porque Ele é um Deus real. É por isso que quando você chama Jesus, Ele responde. Por que responde? Porque Ele provou, por meio de Jesus Cristo, que Ele é Deus. Jesus Cristo é Filho de Deus. Investiu o poder dEle naquele nome de Jesus Cristo, para que ao chamarmos aquele nome, demônios fossem expulsos, doenças fossem curadas, por meio do poder, no nome de Jesus Cristo. Há poder no nome de Jesus. Nós podemos apregoar este nome sobre doentes serem curados. Podemos chamar esse nome quando temos problemas serem resolvidos. Por quê? Porque o dono deste nome está vivo até hoje. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Jesus Cristo. Os bisavós e avós que morreram, eles não estão vivos. Você não pode pedir socorro, por exemplo, ao seu avô que morreu. Não pode ir à campa, pôr lá aguardente, pôr lá farinha, dizer: vovó que morreu, meus antepassados. Nenhum antepassado pode ajudá-lo, nenhum deles. Porque eles morreram, não têm vida, estão lá enterrados. Estão à espera de Cristo voltar para ressuscitá-los. A única entidade que te possa ajudar é Jesus. Ele disse, quando apareceu a João, ele disse: só aquele que vive. Ai! Só aquele que vivo, estive morto, eis que estou vivo para sempre. Tenho as chaves do inferno e da vida. Só aquele que vive. Zilwei a hanyaga. Amfanzi fili, kamiswashi nza hanya, ila akunga iriki. I am he that liveth. I was dead. Lo, I'm alive forever. And I have the keys of life and death. Ah, yeah. Significa, ninguém pode me matar se ele não permitir. Ele tem as chaves da vida e da morte. Aleluia. Eu posso confiar nele. Alguém pode me apontar com um tiro, te apontar com uma arma, te apontar com uma faca. Mas do céu é onde vem a nossa proteção. Do céu é onde vem a nossa salvação. Os feiticeiros podem voar de noite para chupar a tua carne, chupar a tua pele, comer a tua carne e achar a missão impossível, porque Jesus Cristo está vivo. E Deus Pai provou ao ressuscitar dos mortos. Agora aqui diz que este Deus, quem é esse Deus? O Pai, nosso Senhor Jesus Cristo. Diz que este Deus é o nosso Deus para sempre. Eu nunca me ajoelharei se na sua casa fazer missa e chamarem-vos todos que temos uma missa porque há um espírito aqui dos nossos antepassados que tem que ser expulso aqui, porque ele disse que quer cabrito, ele quer sangue, ele quer boi, temos que chantar um monte. Diga a eles: eu tenho um Deus, eu não virei aniti, ninashkwimshani. Se você respeita esse Deus a quem adoramos, por que você vai na missa? Você não tem nem sequer que contribuir. Ah, eu não é de vir, mas vou contribuir. Não, não contribuo. Eu não reconheço outros deuses fora desse Deus a quem nós adoramos. Tem que haver no seu coração e no meu coração, em nossos corações, uma convicção permanente, uma certeza firme de que nós andamos, servimos, adoramos ao Deus vivo. É o nosso guia para sempre. Ele é o nosso guia para sempre. Você não verá com olhos físicos, mas Ele sempre está lá. He's always there.
Eles podem olhar para si e pensar que está só. Tentaram vir para te apertar ou para te matar, porque não viram ninguém. Ao chegar lá, ele vai dizer, eis que estou aqui. Aleluia. Amém. Este Deus. Ele é chamado na Bíblia El Gibor. El Gibor quer dizer Deus forte. Shikwembu Shandam. The Mighty God. Glória. Quando você conhecer a Deus, não terá medo de nada, nem de ninguém. Foi por isso que Davi disse, o Senhor é a minha luz, é a minha salvação. Ele é a força da minha vida. A quem temerei? Quem temerei? Quando os malvados, os meus adversários, investiram contra mim para virem comer as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que a terra tremesse, ainda que o mar bramasse, nele confiaria. É verdade. Ainda que um exército me cercasse, não temeria. Ainda que uma guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Já imaginou haver pessoas que dizem, queremos te ver morto. Declaramos, os colegas do serviço, ou pessoas que você conhece, dizem, você tem que morrer, tem que ufa, you must die. Você diz, ainda que um exército me cercasse, ainda que uma guerra fosse declarada contra mim, eu não temeria, nele confiaria. Ai. Oh, pai. Oh, você andar pisando em terra firme, nele confiaria. Nele confiaria. Alguém diz, você vai acordar morto amanhã. Morto eu? O Senhor é meu escudo, é a minha proteção. Alguém diz, eu de colocar no caminho armadilha, vou pôr um veneno, uma mina no teu caminho, ou de pôr um feitiço para você pisar e ficar paralítico. Diz que aos seus anjos dará ordem. Para que não permita com que você tropece em nenhuma pedra. Ele dará ordem. Escuta, ele diz que vai dar ordem aos anjos, para os anjos irem adiante de você. Limpar o caminho, tirar pedras, espinhos, espinhosa e tudo, feitiço lá, os anjos limpar. Ei, passa. Nós estamos aqui a limpar. Ai. Vocês nunca. Ai! Nós somos diplomatas celestiais, espirituais. Temos relações de diplomacia com os céus. Você nunca viu quando um presidente de um país ou um líder máximo ou grande, prestigiado de uma nação, sempre que ele vai a um sítio, eles mandam polícia para ir lá averiguar se não tem mina, não tem nada. Até se ele disser que é de vir para aqui, eles terão que vir aqui tirar esses tapetes aqui e ver se aqui não tem nada aqui, porque querem proteger. Já viram quando o presidente da América vai a um sítio? Até aviões ficam voar no espaço para ver aqui, ninguém passa, no fly zone, ninguém voa para aqui. E quer dizer, eles até tomam um posto do espaço aéreo, no fly zone, ninguém voa aqui porque está alguém aqui. Já imaginou você? Deus mandar anjos. Ah, Jesus. E anjos para limpar um caminho, anjos para ficar no espaço da tua casa, anjos para rodear o teu quintal. Ah. Nós servimos a um Deus forte. Se isso acontece no mundo físico, natural, também no espiritual acontece. Vocês não sabiam, quando eu vim cá com um aparato de anjos. Aparato. Vocês sabiam que a esta altura nenhum feiticeiro pode vir por aqui nesse espaço? É. Um dia acordei em casa, foi 2015, recordo-me, foi mês de setembro. Eu acordei, eu acordo a minha esposa. Eu digo,
sai para fora, venha, veja, venha ver isto. Ela disse o quê? Eu disse, venha ver. Quando eu saí para fora, sabia uma coisa? Eu olhei para o quintal, nem vi a areia. Estava cheio de anjos, estava sentado no chão, com as agaias, com lanças, escudos as agaias, sentados no chão. Estavam lá, eu olhei para eles, eu disse no meu coração, o Senhor é a minha bandeira. Isto é real. Agora diz, e este Deus, vamos voltar para lá. Aleluia. Oh, oh, oh. Imaginou ir às campas, falar com os defuntos, oh, meus antepassados, oh, Bafivanga, oh, Ilesi Tontonto, oh. Para com essas coisas, adora o Deus vivo. Porque este Deus é o nosso Deus para sempre. Ele quem? Deus. Será nosso guia até a morte. Nosso guia até a morte. Até o dia em que eu vou partir deste mundo, ele será o meu guia. Agora, quando nós ouvimos o termo guia, temos que pegar uma coisa aqui, guia. Se ele é nosso guia, significa que ele está nos levar a um sítio. E se estamos a, se nos leva a um sítio, automaticamente nós temos um guia, que é Deus. Ok? Então, aqui estamos nós, aqui está um guia. E ele está a andar, e nós também estamos a andar. Ele está a guiar-nos para um sítio, e nós estamos a ir àqueles. Logo, nós estamos a fazer o quê? Estamos a andar com ele, logo andando com Deus. Agora, como andar com Deus? Ser o nosso guia, como andar com ele? Como andar com ele? Aleluia. Aqui está. Já vimos que ele é poderoso, que ele é forte, que ele é santo. Agora queremos aprender como podemos andar com ele. Sabemos agora que é o nosso guia, sabemos que você tem um guia. Mas por que muitos de vocês estão a ficar perdidos pelo caminho? E o guia parece não vos ajudar? Porque não estão a aprender como andar com ele. Como andar com ele. Aleluia. Aleluia. Amém. Glória a Deus. Diga, Deus, Tu és o meu guia. Tu és o meu Deus. Para sempre. E serás o meu guia. Até a morte. Obrigado. Diga, não estou sozinho. Diga, não estou só. Pode olhar para mim assim e pensar em que estou sozinho, mas eu não estou só. Tenho um guia. E este guia é mais forte, é mais poderoso do que o diabo e feiticeiros, do que a morte e as doenças. Ele estará sempre comigo. Dia e noite. Para sempre. Até a minha morte. Ele sempre estará comigo. Mesmo se no serviço me perseguirem. Mesmo se na família quiserem me atacar. Mesmo se na zona me cercar. O meu guia. Vai me dar o escape. Dará minha saída. Porque ele é forte. Aleluia. O conhecimento real de Deus tira-nos o medo e produz fé.
O conhecimento real de Deus expulsa o medo e a fé ressurge naturalmente. E faz de você uma pessoa ousada, firme, forte no seu caráter. Há diferença entre pessoas teimosas e pessoas com um caráter firme e forte. Aleluia. O caráter firme e forte é resultado da fé na palavra de Deus. Teimosia é resultado de pôr na mente uma coisa errada e definir essa coisa, mesmo sabendo que está errada. Aleluia. E nós não somos um grupo de homens e mulheres teimosos. Nós somos um grupo de homens e mulheres cheios de fé em Deus. Convictos, convencidos. Como andar com Deus? Para nós andarmos com Deus, existem duas formas pelas quais podemos andar com Deus. Aleluia. Número um. Sabendo que Ele é um Deus forte, grande e poderoso, e ao mesmo tempo Ele é invisível ao olho nu, só podemos andar com Ele por meio de uma coisa, por meio da fé. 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 A fé é uma das formas de andar com Ele. Todos os homens da Bíblia que nós lemos, grandes homens e mulheres de Deus, eles andaram com o Senhor por meio da sua fé. Eles tiveram fé em Deus. E a fé deles em Deus lhes fez ficar fortes e firmes. E eles venceram suas batalhas e guerras dos seus tempos. Venceram os obstáculos do seu tempo por meio da fé nesse Deus. Eles andavam como quem visse o invisível. Eles andaram com o Senhor por meio da fé. Oh, pacradila, assim, monteia. Oh, havia neles algo. Vou começar com Abraão. Abraão foi um dos grandes homens de Deus que andou com Deus. Ele é chamado patriarca. Ele andou com Deus. Quando lemos o livro de Gênesis, capítulo 1, aliás, capítulo 12. Gênesis 12, versículo 1, 2, 3, 4. Encontramos uma coisa aí. A Bíblia diz que: e apareceu o Senhor Abraão e disse-lhe: sai da tua terra, sai da tua parentela e da casa do teu pai. O que veio para Abraão não foi a manifestação física de Deus, não foi Deus fisicamente a vir para Abraão. A palavra de Deus veio a Abraão. Foi a palavra que apareceu a Abraão. Sai da tua terra, da tua parentela, da casa do teu pai, para a terra que eu te mostrarei. E eu te abençoarei. E serás uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem. E amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E Abraão decidiu levar a sua esposa Sarai e seu sobrinho Lot. Tinha 75 anos de idade, Abraão. E ele começou naquele dia, naquele momento, ele começou a andar com Deus. Quando a voz veio para ele, quando a palavra veio, ele creu. Sem vê-lo fisicamente, ele creu e seguiu a voz. Ele começou a andar com Deus, por meio da sua fé. Agora, aqui é uma coisa importante aqui. É que quando Deus falou com Abraão, ele não disse: vai para a terra X, terra Y. Deus não disse a Abraão aonde ele devia ir. Ele só veio e disse: sai da tua terra, da casa dos teus pais, e vai para a terra onde eu te mostrarei. Não te mostro agora, te mostrarei. Vai. A questão seria: ir para onde? Se eu não sei, se vai, onde te mostrarei? Ele tinha que ir pela fé, porque ele não sabia. Não é como dizer: Deus disse, sai de Maputo e vai para Nampula. Não, ele disse: sai de Maputo e vai para o país onde te mostrarei. Que país? Não vou dizer agora, é melhor você ir. Está vendo aqui? Ele só podia ir por meio de que? Da fé. Fé em Deus. Você aceitaria sair uma pessoa que você nunca viu, dizer a você: sai, vai, sem ver aí? Mas Abraão fez, foi pela fé. Muitas vezes Deus fala conosco,
Nós hesitamos por quê? Porque nós não estamos a vê-lo fisicamente. Mas temos que crer nele. Temos que crer nele. Alguém disse, se nós vimos a igreja, onde está esse Deus? Onde está esse Deus na igreja? E se Cristo começou com Deus, se vona, e nos come uma boca, nos come uma boca, nos louça. Aleluia. Onde está esse Deus? Quero ver com os meus olhos, ele apertar a mão. Não. Ou será que ver pela fé? Será que crer nele? Na palavra dele. Aleluia. E Abraão foi. E Deus prometeu-lhe que ele seria pai das nações. Ele sendo velho, ficou 25 anos, quando tinha, de 75 até 100 anos. Quando tinha 100 anos, a esposa de 90 anos ficou grávida. Teve o primeiro filho chamado Sarai. Teve um filho chamado Isaac. O único filho deles chamado Isaac. Aleluia. Agora, aqui é muito engraçado, aqui, olha para isto. Deixa-me voltar para lá. Aqui há uma coisa, aqui há uma coisa que vamos pegar ao andarmos com Deus. Aqui há uma coisa, aqui, glória a Deus. Olha para isto. A Sara e o Abraão receberam uma libertação automática pela fé, na palavra. Deus não expulsou o marido espiritual da Sara. Não disse, ela não manifestou, sou eu que estou a impedir ela de conceber. Não. A palavra que receberam foi suficiente para programar a Sara a ficar grávida, mesmo velha, mesmo estéril, mesmo com menopausa passada. Ela ficou, a palavra programou ela. Ela não teve que manifestar nenhum demônio. Mas ela foi liberta pela palavra, foi dada um milagre pela fé. Ela foi programada para conceber. Temos nossas médicas que estão aqui. Sabe muito bem que quando se passa a menopausa, já não pode engravidar. Mas essa mulher tinha 90 anos. Havia passado menopausa já há muitos anos. Deus disse menopausa. Deus pôs pausa na menopausa para ela conceber. Glória! E este Deus é o meu Deus para sempre! Glória! É o meu Deus! Este é o meu Deus para sempre! Que Deus é esse? Se você está aqui já e tem 50, 40 anos ou 90 anos e não tem filho, não se preocupa. Mesmo com 100 anos, você pode ficar grávida. Se você considerar que Deus é poderoso para fazer isso acontecer, mesmo andar de pau assim, de bengala assim, apoiar a você e a gravidez, barriga assim, você de bengala assim. O que vai voar a maternidade hoje, disseram que esse é meu mês de parto. E sair com um bebê que você nem consegue carregar porque já é velho. E dizerem, de quem é esse bebê? Esse é o bisneto, o trineto? Não, meu primogênito, primeiro filho meu. Quando você anda com Deus, você começa a ver uma vida sem limitações. Uma vida onde não há limitações. Uma vida de possibilidades. É um mundo de impossibilidades. Com Deus, tudo é possível. Tudo é possível. Aia! Glória! Tudo é possível. Quando você anda com Ele, onde dizem que ninguém passa, onde dizem que ninguém entra, você, eu creio, pela fé, eu vou entrar. Em nome de Jesus. Aleluia! A fé é a chave para andar com Deus. Você tem que crer nele, confiar nele e fazer o que Ele diz sem questionar. Abraão, pela fé, saiu dele. Sem saber aonde ia, ele era guiado pela palavra. Cada vez, de vez em quando, Deus vinha, dizia algo a ele. Ele era guiado pela palavra. O justo viverá pela fé. A fé na palavra de Deus. Há um lugar onde os nossos pés já não podem mais pisar. Só podemos ser guiados pela palavra. Nós não sabemos onde estamos, mas estamos a ir. A palavra te eleva.
A palavra te promove. A palavra te faz subir. De glória para glória. De fé para fé. Oh, quando você anda com Deus, não haverá obstáculos. Ele vai remover obstáculos. Ele vai remover montanhas. Ele vai remover os inimigos. Ele vai abrir o trilho para você caminhar. Ele vai abrir o caminho. Você anda com Deus. Ele cria saída onde não há saída. Ele mostra caminho no escuro para você andar. Ele é a nossa luz. Quando você anda com Deus, nunca ficará frustrado. Nunca houve um dia em que eu fiquei frustrado. Nunca. Nunca. Não me lembro. Não tenho cérebro suficiente para ficar frustrado. Porque aprendi a andar com Deus. Nunca me aconteceu uma situação na qual Ele nunca me deu saída. Porque aprendi a depender dEle. Aprendi a render nele. A razão porque muitos irmãos estão confusos e frustrados é que eles querem usar a força deles e a sua inteligência para resolver problemas, para fazer isto e aquilo. Não. Você tem que fazer o que? Depender de Deus. Confiar nele. Não se ache esperto aos seus olhos. Confia nele. Agora, há diferença entre esperteza e sabedoria. Esperteza é o homem que faz. A sabedoria é Deus quem dá. Eu prefiro sabedoria do que esperteza. Porque a esperteza tem pernas curtas, mas a sabedoria mostra a saída aonde não há saída. Hebreus 11. Aleluia. Vamos ler do versículo 1. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se vê. Hebreus 11. Lembra aqui? Diz que a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam. Significa, a fé é uma base das coisas que nós esperamos que nós nem vemos. Diz que a fé é uma prova, é a prova das coisas que não se vê. Porque por meio dela, porque por ela os antigos alcançaram testemunho. Agora diz que, pela fé entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados. De maneira que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente. Saltem para o versículo 5. Pela fé, Enoque foi trasladado para não ver a morte. E não foi achado porque Deus o trasladara, visto como antes da sua trasladação, alcançou o testemunho de que agradara a Deus. Está a ver aqui? Este homem foi Enoque. Este foi o primeiro homem na Bíblia que não morreu. Ele não foi enterrado. Deus levou-lhe vivo para o céu. Diz que Enoque, pela fé, andou com Deus. E ele não foi mais achado. Deus o arrebatou até o céu, vivo. Porque ele tinha vivido uma vida que agradara a Deus. Quando você agrada a Deus, Ele protege de todo o mal. Aleluia. Enoque andou com Deus. Ora, sem fé, é impossível agradar-lhe. Porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que Ele é o galardoador dos que o buscam. Está a dizer aqui? Está a dizer que, ora, sem fé é impossível fazer Deus ficar feliz. É impossível agradar-lhe. Você pode vir à igreja, você pode orar, você pode cantar, pode dançar, pode pregar, mas se não tem fé, é impossível. Não disse difícil, disse sem fé é impossível agradar a Deus. Não há como ele ficar feliz consigo quando não há fé. Deixa eu ver aqui. Ele quer que nós creiamos nele. Sem fé é impossível. A fé é que valida a nossa oração. Tudo que nós fazemos para Deus torna-se válido por causa da fé. É a nossa fé nele. Quando o irmão ora, crê que fala com Deus e Deus me ouve. E assim que ele me ouve, ele me responde. É a fé que valida a nossa oração. Se nós oramos e não cremos, então a oração é inválida. É a fé que valida a nossa comunhão com Deus. É a fé que nós fazemos ou damos a Deus. É por meio da fé. A fé é muito importante, amados. A fé é muito chave. Sem fé é impossível. Está a ver aqui? Não disse difícil, disse é impossível. Loko hi nga pfumeli ka Xikwembu, a ku na ndlela leyi hi nga xi tsakisaka hi yona. Hi fanele ku pfumela hi mbilu hinkwayo. Hi pfumela, hambi hi nga xi voni hi mahlo, hi pfumela hi mbilu hinkwayo. Sem fé é impossível l'agradar. Aleluia.
Por exemplo, para andar com Deus, é necessário ter fé nele. Por exemplo, você vê aqui hoje, se está doente, tem que crer que ele vai me curar. Se não crer, ainda que ore, não vai ser curado. Se não crer, ainda que o apóstolo imponha a mão, nada vai acontecer. Porque a sua cura, a sua bênção, depende da sua fé. É pela fé que nós andamos com Deus. Porque não andamos de vista. Aí, famoso irmão disse, nós somos guiados pelos olhos, mas a fé que nos guia. A fé na palavra de Deus. Nós cremos nele e ele nos guia. Sem fé é impossível lhe agradar. Aleluia. Amém. Qual é a forma que agrada a Deus? O que podemos fazer para ele ficar feliz conosco? Crermos nele. Confiar nele. Deus não quer te ver abalado. Ele não quer te ver abalido. Não quer te ver triste nem com medo. Não pode haver algo que te faça ficar com medo. Tem que crer sempre nele. Tem que crer, confiar. Crer, confiar. Crer, confiar. Crer, confiar nele. Aleluia. Amém. Tudo que você pede em oração, tem que crer que ele me ouve. E confiar que ele vai dar. Chama-se fé. Sem fé é impossível lhe agradar. Aleluia. Amém. Viram aqui? Agora, que tal se eu venho à igreja, mas não creio? Tudo que estou a vir fazer é inválido. Que tal se eu oro, jejum, dos meus dízimos, ofertas, faço sacrifício, vou ao monte jejuar, mas eu nem creio, nem confio? É inválido. Depois de eu ter orado, tenho que depois acreditar que Deus me ouviu e ir em casa feliz. Aleluia. Amém. Pegaram aqui, amados? Estão a pegar alguma coisa? Amém. Estamos a pegar alguma coisa? Amém. Andamos com Deus por meio de quê? Da fé. Crer nele. Crer nele e confiar. Aquela irmã está a pegar, a irmã está a pegar isto. Isso mesmo. Quando ora e coloca a Deus um assunto, tem que crer que ele está a me ouvir. Ele já respondeu. Crer que ele ouviu, respondeu. É assim, tem que confiar. Obrigada, Pai. Sim. A sua paz, o seu descanso, depende da sua fé. Eu confio em Deus, por isso estou descansado. Se ainda não é preocupado, com medo, é sinal de que não, eu orei, mas eu não confio. Eu duvido. Acho que ele não há de responder. Acho que ele está a dormir. É verdade. Acho que. Não podemos achar. Temos que crer. Quando você anda com Deus, não pode dizer coisas tipo, como, que tal se, se não der certo, se falar, se ele não responder, não pode, que tal, não. A fé é a certeza, a convicção firme de que Deus, eu ando com Deus. Convicção firme. Tem que ter convicção no seu coração. Tem que estar convencido de Deus. Convencido pela fé nele. Convencido. Essa é a fé. Aí, aqui diz que ele é o galardoador daqueles que o buscam. Uma das palavras, quando você busca ele, ele é quem dá prêmio, é quem galardoa, é quem abençoa, é quem prospera. Quando você crê nele, ele torna-se o que? Teu galardoador. Significa, ele começa a dar a si o que você crê que ele pode dar. O que você não crê, ele não pode fazer. Ele só dá a você o que você crê que ele pode dar. Se você crê que ele pode curar uma certa doença, e você tem essa doença, ele vai curá-lo, porque você crê. Mexe no ombro de alguém, diga, fé! Fé! Mexe no ombro dele, diga, fé! Fé! Em Deus. Em Deus. Andando com Deus. Andando com Deus. Mexe mais alguém, fé! Em Deus. Em Deus. Às vezes, quando você tem fé, vai parecer maluco para pessoas. Você vai fazer coisas que as pessoas vão dizer, mas você está bom de cabeça? Você será fé. Pela fé, você pode comprar vestido de noiva e pôr no quarto, dizer, é para o meu casamento no próximo ano. Enquanto nem tem noivo, nem tem ninguém. Fé. Sim, pela fé. Você pode comprar o vestido de noiva, sapatos, tiara e véu, mesmo sem noivo.
comprar e colocar lá no, em casa. Dizer, é para o próximo ano, meu casamento. Vão dizer que não. Você está maluco, você não está bom. Isso que é fé. Porque é a prova das coisas que não se vê. Eles não estão a ver, mas eu creio. A minha prova é a palavra. Não são os olhos, não é aquilo que eu vejo, é aquilo que eu creio com o meu coração. Pela fé, você pode fazer fundações da tua casa naquele terreno. Mesmo sem dinheiro de blocos, Deus vai prover para eu terminar a minha casa. Pela fé, você pode comprar fato de casamento, e sapato bem engraxado, gravata, aquele gravê, e pôr lá no quarto e dizer, meu próximo ano, estou a casar. Amém. Vão dizer, não, a moça é o assanho ali, nem anda na sala, mas já a chave a fato. Dizer, é pela fé, é a certeza, é a convicção. Isso é fé. A fé não espera ver. A fé crê e age. Pela fé, você pode começar aquele negócio crendo que Deus vai abençoar. A fé não espera a chuva. A fé vai semear e a chuva vem por causa da semente. Fé. Mesmo com o noivo a dar volta, você já tem vestido de noivo, já tem um quarto. Pode dar volta, meu senhor. Mas próximo ano estamos a casar, infalivelmente. Ah, se vocês pegassem a fé que eu dar a vocês. A fé alinha situações tortas para ficarem retas. O médico deu a você que a doença que você tem só tem um ano para viver. Este ano era 2017, significa que o próximo ano vai morrer. Você pode fazer planos para o próximo ano, dizer em janeiro, fevereiro, até dezembro. Oh, se você vai morrer, não. Pela fé viverei e não morrerei. Em nome de Jesus. É que esta coisa de fé vai para além da lógica humana. É por isso que a fé não é mental. Nós não cremos com a mente, você não crê com a mente. Você crê com o coração. Se usar esse momento, vai ficar maluco. Como é que a Maria ficou grávida se não tinha, se era virgem? Está vendo? Não joga. Como é que a Sara ficou grávida com 90 anos? Não tem lógica isso. Como é que o mar vermelho se abriu, o mar se abriu? E o povo de Israel passou a inteira seca. E tem lógica isso? A fé não tem lógica humana, mas a lógica espiritual de Deus. Não usa sua mente tentar calcular como é de fazer isto, como é de resolver isto. Não, ponha a mente, não usa sua mente para andar a pensar como é que vou resolver isto. Esse problema é complicado, como vou resolver? E não anda a martelar sua cabeça. Usa seu coração para crer. Usa a mente só para imaginar, calcular certas coisas que quer fazer. Nunca, não sacrifica a tua mente. Quando você anda com Deus, não pode usar a matemática física. Não usa a matemática, não usa o calculador mental. Aqui só posso. Dezembro já chegou. Não! Pela fé, Deus pode fazer para mim é um dia o que me levaria um ano. A fé confia em Deus. A fé põe em Deus em primeiro lugar. Pela fé, você pode comprar um berço e fraldas unissexos para o bebê. Comprar aquela coisa. Okay, aquilo que fica bebê é berçário. Okay. É enxoval. Comprar enxoval. Mas você compra enxoval, você nem está grávida. Diz que é para o meu bebê que vai nascer no próximo ano. Mas como assim? É pela fé. Eu sou creio. Sou. Deus fará para mim. Eu creio em Deus. Aqueles que se aproximam de Deus devem crer que Ele existe, em primeiro lugar, e segundo, que Ele é o galardoador, é o premiador, é o recompensador, é o pagador, é quem dá àqueles que crê nele. Oh, logo, cada vez que nós nos aproximamos de Deus,
recebemos dele alguma coisa. Por quê? Porque ele é nosso que galardoador daqueles que o buscam. Por que é que muitos se aproximam de Deus e não recebem nada? É porque eles não creem nele. A única forma de provar que você crê é você não estar preocupado, é não estar com medo, é descansar na palavra dele. Amados, Deus é infalível. Ele não falha. Os homens podem falar, ele não falha. Está ouvindo dizer agora? Deus é infalível. É infalível. Absolutamente confiável. Ele não falha. Vou repetir mais uma vez o que eu disse agora, muito importante para vocês. Deus é infalível. Às vezes, quando andamos com Deus, nós tentamos pensar de Deus o que nós pensamos das pessoas. Tentamos usar as experiências que temos com as pessoas para com Deus. Ah, se mesmo meu marido me enganou, se mesmo minha esposa me decepcionou, se mesmo meu próprio pai me vendeu, então Deus também, não. Deus não é um ser humano como seu pai, como sua mãe, como sua esposa, como seu marido, como seu filho. Deus é espírito. Os que o adoram têm que adorar em espírito, em verdade. Deus é maior. Ele nunca decepciona ninguém. Ele não decepciona a ninguém. Ele é infalível. Você pode confiar nele. Ele é infalível. E ele nunca te vai deixar, nunca te vai abandonar. Ele é infalível. Diga assim comigo: Deus é infalível. Deus é fiel. Deus é fiel. Deus é fiel. Ele nunca falha. Ele nunca promete e não cumpre. Ele nunca promete e não cumpre. Ele é fiel. Aleluia. Pode parecer que está a demorar, mas ele nunca traz. Ele sempre chegará na tua vida à hora certa. Ele é fiel. Ele é fiel. Ele é muito fiel. Ele é fiel. Absolutamente fiável. Você pode confiar nele 100%, sabendo que ele não falha. A proteção dele, a salvação dele, a graça dele, a bondade dele, o poder dele são infalíveis. São infalíveis. Ele é fiel. Nesse tempo em que eu andei com ele, houve vezes em que eu olhei à direita e à esquerda, não via mais ninguém, somente ele. Tive que só ser guiado por ele. É dizer: Honório, vai em frente, eu estou contigo. Tu não me verás com os físicos, mas eu estou aí. Eu tive que, pela fé, dar passo. Pela fé. Pela fé. Você é guiado pela palavra dele. Convencido. Absolutamente convicto. Que ele está comigo. Que ele me guia. Que o maior está em mim. Que ele não me abandona. Que ele não me deixa. Que ele está sempre. Ele é minha sombra, minha direita. Ele é meu escudo. Ele é minha proteção. Você vai andando com Deus. Cada vez que aparece um obstáculo, ele vem e remove, desfile e continua a caminhar. Cada vez que aparece um gigante, ele logo está lá. Ele remove o gigante e desfile. Keep walking, continua a caminhar. Keep going. Pai, há um problema aqui. Há um desafio, há um monte aqui. Há uma situação. Ele diz: está resolvido. Continua a caminhar. Siga em frente. Keep walking. Guiado pela palavra, você só segue o que ele diz. Nunca te desvias à direita, à esquerda, nem à direita. Apenas faça o que ele diz. Você é norteado pela palavra, guiado pela palavra de Deus. A fé é absurda para o mundo. Pessoas com fé são às vezes complicadas. É difícil você lhes entender. É difícil. A fé, a fé, a fé.
você disser que esse era positivo, tem HIV SIDA, você pode fazer teste hoje, dizer estou curado, ir de novo, escuta, ir de novo e fazer teste, dizer que ainda é positivo, dizer é positivo, eu estou, eu hei de vir sempre até desaparecer o vírus. Ai, ai. Agora, né? Eu fui curado. Você vai para lá e faz um teste, disse senhor. Sua senhora, ainda é positivo. Não, eu venho amanhã. Em nome, eu estou curado. Em nome de Jesus, eu estou livre. E você volta, segundo dia, diz, ainda tem vírus. Não, não tenho, não. É de vir amanhã. É de vir até a costa desaparecer. Eu é de vir. A fé faz Deus no céu dizer, ei, ei, o que se passa aí? Anjo desce, ajuda ele, ajuda ele. Fé. A fé marca a data do casamento. Mesmo sem dinheiro, mesmo sem fato, mesmo sem vestido, mesmo sem bolo, mesmo sem carro, mesmo sem padrinho, você tem a data marcada pela fé. Mesmo sabendo que o casamento é amanhã, mas até aqui não tenho roupa nem comida, Deus, você proverá, eu confio em ti. Andando com Deus. O patrão demitiu-lhe do serviço, diz que o emprego acabou, pela fé, o Senhor é meu pastor, em pé não faltará. De crapando-lhe a mana de laia. Há uma coisa, a fé faz você ficar louco. Os colegas todos estão a chorar, tristes porque perderam o emprego. Você está a rir. Por que se ri? Porque o meu Deus, ele é capaz. My God. Fé. Pela fé, eu vim à igreja hoje. Ainda que o apóstolo não me toque, só de eu olhar para ele, só de eu entrar aqui, só de pisar este lugar, só de pisar este lugar, estou curado. Ora, sem fé é impossível agradar a Deus, porque aqueles que o buscam devem crer que Ele existe e que Ele é galardoador daqueles que o buscam. Em outras palavras, cada vez que nós nos aproximamos de Deus, recebemos dEle alguma bênção. Só que, por que muitos não recebem? Porque não creem. Ele é galardoador daqueles que o buscam com fé. Em outras palavras, quando você vai ter com Deus sem fé, Ele não galardoa-lhe de nada, não lhe dá nada. Não porque Ele não tem, Ele tem. Mas você não trouxe o cheque para Ele assinar. No reino de Deus, a fé é moeda de troca. Escuta. Muitos que já têm mente formatada acham difícil crer no que nós falamos. É por isso que quando você olha para alguém que tem uma mente formatada, eles não creem. Tive um colega de faculdade que não acreditava em Deus. Vocês leram naquele livro, né? Naquele livro, falei dele, naquele livro. Ele não cria. Ele dizia não há Deus. Disse que Deus, os homens aqui fabricaram Deus e que a igreja é uma coisa como fez. O tipo ficou doente, gravemente doente. E ficou no estado central internado, nos serviços de cuidados intensivos. E não havia como. O médico disse à mãe dele e à namorada dele, disse que esta aqui não tem solução para ele. Ele não conseguia, só conseguia abrir a boca, falar um pouquinho, mas não conseguia nem mexer o corpo. Ele disse à mãe, disse, peço para me chamar um colega chamado Honor. E me chamaram, eu fui para lá. Quando cheguei lá, tiveram que me pôr uma máscara na cara para entrar lá, porque é um lugar muito restrito. Quando entramos lá,
era eu, a namorada dele, a mãe dele e a irmã dele e alguns colegas. Entramos ali e eu olhei para ele, olhei para a mãe e os familiares estavam com cara batida, chorando, porque não havia solução. Eu olhei para ele e disse: colega, eu não há como orar por ti, porque você não crê em Deus. Ele disse, colega, por favor, ora o teu Deus por mim, para me curar. Eu não cria, mas agora creio. Eu disse: agora você crê? Ele disse: sim. Eu disse: está bem. Estendi a mão sobre ele. A mãe disse: não coloca a mão na cabeça dele, senão vai piorar a situação. Ele disse: não, esta mão não é para piorar, é para melhorar. Eu coloquei a mão sobre a cabeça dele e a unção entrou no corpo dele. No dia seguinte, recebeu alta. A primeira coisa que ele fez foi ligar para mim e dizer: agora creio em Deus, quero ir à igreja, quero ser cristão agora. A fé não pensa na lógica científica, não pensa na lógica humana, não pensa na lógica filosófica. A fé crê com o coração no que Deus diz e pratica e segue, sem questionar. Olha para Moisés. Olha para Moisés. Versículo Hebreus 11. Leia um versículo. Vamos ver o versículo. Versículo 23. Diz que pela fé Moisés, já nascido, foi escondido 3 meses por seus pais, porque viram que era um menino formoso e não temeram o mandamento do Senhor, do rei. Pela fé, Moisés, sendo já grande, recusou ser chamado filho da filha de Faraó, escolhendo antes ser maltratado com o povo de Deus, do que por um pouco de tempo ter o gozo do pecado, tendo por maiores riquezas o vitupério de Cristo, do que os tesouros do Egito, porque tinha em vista a recompensa. Olha para o versículo 27. Este é que me fez ficar em pé em casa e saltar. Pela fé, deixou o Egito, não temendo a ira do rei, porque ficou firme como vendo o invisível. Está vendo aqui? Moisés ficou firme, como quem via o invisível. Aquele que ninguém vê, Moisés, pela fé, viu-o. Ficou firme, como quem visse o invisível. Ninguém via Deus com seus olhos, mas Deus falava com Moisés, e Moisés seguiu a Deus como se estivesse a seguir alguém que ele visse e tocasse. E seguiu a Deus como quem visse o invisível. Parecia loucura. Deus apareceu a Moisés, disse: leva a tua vara com a qual farás os milagres, vai ao Egito, livra meu povo. Moisés levou a vara, com uma vara ele fez milagres, com uma vara abriu o mar vermelho, com uma vara fez... Ai, olha para isso. Andando com Deus. Aqui está o povo de Israel, no deserto, não tem água, só tem uma rocha, só tem uma pedra grande, uma rocha. Deus, Moisés ora a Deus, o povo quer água. Deus diz: Moisés, leva a vara, tem a nonga, fira a rocha, bane a ride, a água vai sair da rocha. Pela fé, Deus falou, ele agiu, ele feriu a rocha e a água saiu. Foi pela fé. Ele saiu do Egito, ele andou como quem via o invisível. Havia uma coisa que guiava ele: a palavra de Deus, a fé. Andando com Deus requer fé nele. Para andar com ele, fé nele. Os que buscam a Deus devem crer que ele existe e que ele é o galardoador dos que o buscam, e que ele não falha. A fé.
Se você quer ver sua vida mudar, se quer ver a bênção dele, a paz dele, a vitória dele, você tem que aprender a confiar nele, a descansar nele, a crer nele. A fé. Eu fiquei tocado com isso. He was moved as though he saw the invisible. Como se visse o invisível. Chama de novo, você andar com Deus como se visse o invisível. O tempo já me foi. Falaria de Jefté, falaria de Sansão, que trouxeram libertação para o povo de Deus por meio da sua fé. As mulheres que receberam, tiveram filhos mortos, e pela fé os seus filhos foram ressuscitados. Pela fé, Moisés, aliás Davi, enfrentou o gigante Golias. O gigante com roupa de ferro, da cabeça até os pés. Davi, sem espada nas mãos, enfrentou o gigante. Se você vai vencer os gigantes da sua vida, você terá que ter fé. Se quer vencer os gigantes do dia a dia, lembre-se, ele será o nosso guia até a morte. Se quer andar com ele, aprenda a crer nele. Aprenda a ter fé nele. Aprenda a ter fé nele. Todos os que andaram com Deus tinham algo em comum. Eles tinham fé. O que dizer dos apóstolos? Pedro, Tiago e João estavam ali a pescar, não apanharam peixe. Toda noite, Lucas 5, versículo 1 para baixo, onde ler em casa, Lucas 5. Eles estavam lá a pescar a noite inteira. Lucas 5, 1 para baixo, onde ler. Estavam ali a pescar. Lucas 5, 1 até 11. Estavam lá a pescar. Quando eles pescavam, eram pescadores profissionais. E não haviam apanhado nem sequer um peixe. Nem um peixe. Jesus aparece de manhã e pede o barco de Simão Pedro. E Pedro deu o barco a Jesus. Jesus subiu no barco e pregou ao povo. Fim da pregação. Jesus disse a Pedro: lance as vossas redes no alto mar. No mesmo lugar onde vocês pescaram e não apanharam peixe, agora lancem lá as redes. As mesmas redes, no mesmo mar, o mesmo barco, lance agora no mar. Pedro disse: mestre, havendo pescado a noite inteira, não apanhamos nem sequer um peixe. Pela nossa experiência, pela nossa perícia, pelo nosso conhecimento, pela nossa ciência, pela nossa técnica, pela nossa experiência, pelo nosso know-how, pela nossa força, nós pescamos, nós conhecemos o mar, nós lemos o comportamento do peixe do mar, nós não apanhamos nenhum peixe. Neste mar, aparentemente, não tem nenhum peixe. Pela nossa experiência humana, não há peixe. Mas, já que você manda, porque é a sua palavra, porque foi você quem disse, pela sua palavra, na sua palavra, agindo sobre o que você diz, nós lançaremos as redes. Lançarei as redes porque você diz, não porque eu falei no passado, não consegui, agora eu faço porque você diz. Ele lançou as redes, as mesmas redes. Quando quis tirar as redes, não conseguia tirar porque havia lá muito peixe. Quase que o barco ia afundar. Ele chamou seus colegas, Tiago e João, para que viessem o ajudar, lhe ajudar. E ajudaram-lhe a tirar a rede cheia de peixes. A pergunta é: onde estava esse peixe o tempo todo? Em que eles, com a experiência deles da pesca, não apanhavam? Por que o peixe veio agora? Foi pela fé na palavra. Quando ele creu na palavra de Jesus, o peixe foi chamado pela fé. A fé, ela pode chamar a saúde. A fé pode chamar a proteção. A fé pode chamar a bênção. A fé pode chamar a glória de Deus. A fé pode chamar a sua promoção. A sua fé. Homens pequeninos como Davi, com 17 anos,
pela fé mataram gigantes. Homens sem arma, como Davi, como Moisés, pela fé libertaram o povo de Israel da escravidão de 400 anos das mãos de Faraó. Pela fé, homens como Abraão foram abençoados e prósperos, tornaram-se pais. Pela fé, homens sem letra e indoutos como Pedro, Tiago e João pregaram o Evangelho com o poder do Espírito Santo. A fé substitui muita coisa. A fé tira a tua limitação física e dá-te os pés de Deus. Você começa a viver e andar e a fazer as coisas com a habilidade de Deus, não com a sua própria habilidade. A fé. Andando com Deus, você tem que crer que eu ando com Deus. E em cada fase, olhar para Ele. Leva nas mãos, coloca-se em pé. Agora, agradece. Agradece. Quando você ora, ou abrir a sua boca para orar agora, tem que crer que Deus existe e que Ele é quem vai pagar, recompensar aquilo que eu ouvi. Não ore só de boca para fora. Não ore só porque outros estão orando. Ore porque você crê. Lembre-se, sem fé é impossível agradar a Deus. Se quer ver Deus feliz consigo, a fé. Toma nas mãos. Agradece. Agradece.